no grau de conjunto aqui. Eu acho que tem que usar aqui pra calcular. Vamos ali, ó. Tá vendo? Aí, ó. Vou só pôr a nota no grau de conjunto que vai dar aparecer. Uma parte que tem aqui. Tá certo? Ficou 20 aqui. Muito. Não, mas isso não vai preencher. Tá. Tá? Porque não. Às vezes as provas. Se for mim, não. Pode ver que tá com 1 aqui. Quando é de outras provas que tem mais graus. Uhum. É. A gente não precisa preencher nada, não vai preencher. Uhum. Thank you.